friend. Good morning. Good every day. Oh, chapéuzinho aqui, né? Oh, yes. Chapelle. Tudo bem? Tudo bom? Como é que tá o senhor? Olha isso. Ó, oh, Matheus, oi. Show. Hello! How are you doing? Tudo bem? Tá pesado já? Muito bem! Que isso? Oi, tu, sentadinho aí. Oi. Tu parece que não me viu? Não. Nem deu bola pra mim? Oi, tadinho. Oi, tu. Oi, tu. Oi, nós. Aí, deixa eu virar. Oi. Bem, bem? Oi. Oi, Jani, bem, que bem. Prepares para nós? Gelatinas coloridas, bolo de pinhão, arroz doce, empada de carne com pinhão e azeitona. Como fizeram isso? Moído? Misturado? Misturado. Faz a carne e tempera, mas mistura com pinhão. Torta de paçoquinha. Olha isso. Bolo de pipoca. Ah, paçoquinha é... Paçoquinha de amendoim. Amendoim, ah. Bolo de pipoca. Olha. É todo de pipoca. Que coisa, cara! Esfirras de calabresa, sabor pizza. Paçoca de pinhão. A famosa. Linguiça, né? Defumada. Croquete de carne com pinhão. Mas legal! Olha só. Pudim de pinhão. Olha. Ninguém vai imaginar o que é, né? Biscoitinho de queijo. Bolo de milho verde. Daí empadinhas de carne e pinhão sem azeitona. Ah. E daí aqui sabor pizza com azeitona. Ah, tá. Pinhão, azeitona e sabor pizza. Cebola e tempero. Canjica. O que é canjica? Explica o que é a canjica. Canjica é um milho. Tá. Milho cozido com leite, leite condensado e ou açúcar. Ah, tá. Daí a canelinha pra enfeitar. Porque tem uns que fazem um milho quebrado, né? Não, mas daí é a canjiquinha, que daí ela é pequena. Tá, essa tá. É a canjica normal. Bem. E esse aqui é o pão de pinhão. Olha, olha a fofura, a textura do pão de pinhão. Puxa vida. Aí vai ser servido com patê de pinhão. Ou geleia de jabuticaba. Tudo. Olha. Produção da dona Marlene. Dona Marlene. Cadê a dona Marlene? Marlene, que é isso? Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Viva! Arriégua, mas que polaina é essa, homem? Ai, que não isso? Não queria vermelha dela. Ah, mas não queria vermelha. Mas não entendi. Como assim? É quem fez? É olha! Ah, mas eu ouvi uma coisa. Quem é você? Fale comigo! Com couro de cutiara! Ah, olha isso, Té! Mas que barbaridade! Parece um cowboy! E você, Té? Até a comida desistiu. Ah, mas olha, cutiara bordô! Que coisa, Té! Como é que é, mano? Vira. Vira. Só assistindo. Como é?